Fala galerinha do xadrez, tudo beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo da nossa playlist das fuziladas no xadrez. E na partida de hoje, né, a gente tem aí o Mikhail Tal, ele não pode ficar de fora, né, das nossas playlists. Ele tá jogando aqui contra o Rafael Vaganian, né? Então essa partida aqui é o Rafael Vaganian, grande mestre aí, 2500 de rating. E o Mikhail Tal na época com 2660 de rating, vamos dar uma olhada. O Mikhail Tal abre a partida aqui com o peão do rei e o Rafael responde aqui com a defesa francesa, D4, D5 e aqui cavalo em D2, legal. O Mikhail Tal escolhe aí a variante Tarrasch da defesa francesa com cavalo D2, a partida seguiu com cavalo C6, cavalo de G em F3, cavalo em F6 e agora E5. Então aí o Mikhail Tal avançando, atacando o cavalo vem para D7 e agora cavalo aqui em B3, né? Então esse cavalo fica apoiando aqui as casas de D4 e C5. F6 foi jogado aqui imediatamente pelo Rafael. E agora o Mikhail Tal vai para um lance ativo de desenvolvimento, aí bispo B5, F por E5, D por E5 e aqui o Rafael vai para essa ideia de cavalo aqui em C5, propondo algumas trocas, né? Está propondo a troca aqui em C5 para já desenvolver o bispo e ficar com algum ataque em F2, dar roque, né? Aproveitar aqui a coluna F e tudo mais. Legal a ideia do Rafael. No entanto, ele está jogando aqui contra o Mikhail Tal, né? O Mikhail Tal não vai fazer um lance aqui como cavalo por C5, né? O Mikhail Tal vai para uma ideia muito interessante para tentar castigar esse lance aí do Rafael. E ele já faz aqui rapidamente o lance cavalo G5, olha isso pessoal, é assim jogar contra o Mikhail Tal, né? Logo no começo ele já vem repetindo o lance aí com a mesma peça, partindo para o ataque, parece um romântico, né? Parece um jogador dos antigos, dos românticos, mas na verdade ele é um neo-romântico, né? Um romântico mais preciso, né? Porque muitas vezes os românticos partiam para o ataque com tudo e não eram ataques precisos, né? Os do Mikhail Tal na maioria das vezes são. Cavalo G5 agora foi jogado aqui pelo Mikhail Tal. O que ele está querendo, né? Bom, ele está fazendo já pressão forte aqui no ponto G6. A partida segue aqui com o bispo D7. O Rafael não está vendo nenhum problema no momento. Simplesmente desenvolve uma peça. O Mikhail Tal segue com bispo por C6 e aqui bispo por, B por C6 jogado aqui pelo Rafael. E nessa posição então o Mikhail Tal vai para uma sequência incrível. Se você quiser dar pause nessa posição e tentar encontrar aqui a sequência do Mikhail Tal, vale a pena nessa posição. O que será que esse cavalo em G5 aí, por que será que ele é um cavalo tão forte, né? O que tem de especial escondido nessa posição? E eu espero que você tenha encontrado aqui a sequência de arremate do Mikhail Tal. Acredite se quiser, essa posição já é completamente vitoriosa aqui para as brancas. E o lance jogado aqui pelo Mikhail Tal foi dama H5 cheque. E aqui, claro, não dá para o rei para E7, senão dama F7 é checkmate, portanto G6 foi jogado. E agora, se você quiser mais uma vez dar pause, se você ainda não tinha encontrado essa sequência, qual é o próximo lance, né? E por que ele é vencedor? Eu espero que você tenha encontrado aí o lance dama F3, insistindo na entrada aqui em F7. E aqui o Rafael abandonou a partida, né? Então quando que dá para imaginar que dá para vencer um grande mestre de xadrez com 2500 de rating, com 12 lances, né? Somente Mikhail Tal ou algumas zebras também, né? Na nossa playlist de zebras eu mostro algumas coisas parecidas, mas é bem raro, né? E aqui, então, no lance 12, o adversário abandonou. O que está acontecendo, Rafael? Eu entendi que está ameaçando o checkmate aqui, mas dama E7 defende, abandonou cedo demais, se assustou. Não, na verdade, realmente, o ponto todo é que dama E7 realmente defende em F7, mas bloqueia a defesa aqui em C5, né? Então esse cavalo aí em C5 foi castigado, esse lance aí do Rafael, essa ideia, né, com o cavalo C5. Mais tarde saiu caro, né? Lances depois saiu caro demais. Aqui não tem mais defesa, né? Depois de dama E7, cavalo por C5. E as pretas não podem capturar aqui em C5, senão a dama entra em F7 e depois de rei D8, dama F6, dando cheque e ganhando a torre, né? Como assim? Mostra aí. Se dama por C5, dama F7 e depois de rei D8, dama F6, dando cheque e ganhando a torre na sequência, né? Puxa, Rafael, mas depois de cavalo por C5 não precisa jogar dama por C5. Joga um H6, vai. Você tá certo, você viu bem, né? Já encontrou alguma outra possibilidade. No entanto, aqui o Mikhail Tal teria o fino dama D3, ameaçando agora aqui em G6. Então aqui depois de peão toma, em G5, dama por G6 cheque, traria vantagem aí para o Mikhail Tal, né? Se dama aqui em F7, simplesmente troca de damas em F7 e está caindo o bispo lá em D7, né? Poxa, Rafael, e aqui não tem outra coisa para fazer? Não dá para jogar rei aqui em D8? Bom, aí viria bispo por G5, né? Com um ataque vencedor. Então você vê que em todas as linhas, né, o Mikhail Tal venceria, né? Então, diferentemente de algumas partidas românticas onde as pretas têm defesa e tudo mais, nessa linha não tinha mais, né? Poxa, então onde que foi o ponto de não retorno, né? Como dizem em inglês, the point of no return. Aonde que não dava mais para salvar? Onde que foi o erro, né? Bom, o erro grosseiro aqui, eu costumo dizer que o primeiro erro foi sentar, né, para jogar contra o Mikhail Tal. Mas aqui, na verdade, nessa posição B por C6 foi um erro aí que custou caro, né? Aqui talvez bispo por C6, apesar de que as brancas continuariam melhores aqui com a iniciativa, simplesmente roque, cavalo por B3, A por B3 seria uma possível linha, e depois de dama D7 viria dama G4, né? Com um ataque forte aqui em E6, brancas bem melhores, né? Aqui as pretas não deveriam tentar defender esse peão, né? Deveriam jogar simplesmente com H5, forçar as trocas, né? E tentar jogar um final com peão a menos. Por exemplo, H5, dama toma em E6, dama toma, cavalo toma. E depois de rei F7, cavalo G5, rei G6 e F4, a gente tem uma posição onde as brancas teriam aí um peão a mais. No entanto, as pretas têm um par de bispos aí, estão no jogo, né? Podem continuar jogando, aí podem jogar um bispo C5, né? Rei H1, rei F5, colocar o rei mais ativo e tudo mais, né? Seria uma possibilidade, né? Aqui o Mikhail Tal estaria melhor, não tenho dúvidas de que o Mikhail Tal teria capacidade de conduzir, né, até mesmo essa variante para uma vitória, mas as pretas estão no jogo, né? Não teriam perdido aqui, já seria o lance 18, né? E ainda teria muito jogo, não teria perdido no lance 12, como aconteceu aí na partida, né? Um outro lance aqui suspeito das negras, né? Vamos voltar aqui um pouco, olha só. Até aqui tudo bem, cavalo aqui em F6, E5, tudo bem, cavalo D7, cavalo B3. F6 já é talvez cedo demais, né? Talvez as negras pudessem se incomodar com o cavalo e jogar um lance como A5, né? Seria bastante interessante também nessa posição. Depois de F6, bispo B5, ainda assim dá tempo de jogar um A5. Agora seria muito importante ter ido para essa ideia, né, de A5 e tudo mais. Mas aí com F por E5 já foi a primeira escolha mais ou menos, e depois de D por E5, aí sim cavalo por C5, né, já começa a trazer castigos. A gente viu que ainda daria, né, depois aqui de cavalo G5, bispo D7, bispo por C6, se tivesse jogado com o bispo ainda daria para jogar, mas brancas já estariam melhores, né? Então a gente pode dizer que esse lance cavalo C5 foi a última imprecisão aí do adversário, foi o erro que faltava, né, do Rafael para o Mikhail Tal castigar, né? Aqui talvez bispo E7, ou até mesmo um lance ativo aqui como o bispo C5, né? Seria possível e as brancas poderiam ter uma pequena vantagem aí de espaço e desenvolvimento, né? Depois de cavalo por C5, cavalo por C5, ficar com um par de bispos e tal, mas não vai ter sequência também de checkmate e dá para as pretas tentarem brigar aí, né? Mas, enfim, é tudo isso que aconteceu. É muito difícil, né, jogar contra o Mikhail Tal. Quando ele faz um lance desses, né, do tipo cavalo G5, você fala o que está acontecendo, né? Ali esse lance aqui depois de cavalo C5, cavalo G5, né? Quantos jogadores fariam esse lance? Muitos jogadores aqui fariam, de repente, bispo E3 para pressionar em C5, fariam roque, talvez, né? Jogariam simplesmente um roque aqui, ou bispo em E3. São os lances que os normais, né, os mortais pensam em jogar, né? Nós mortais. Mas aqui Mikhail Tal castiga cavalo C5 com cavalo G5, é incrível, né? A capacidade aí de visão de jogo, né? A criatividade de Mikhail Tal. E aqui recapitulando então essa sequência bonita, né? O Rafael, o bonito de tudo é que o Rafael não suspeitou de nada, né? Jogou um bispo D7 e falou: esse Mikhail Tal tá maluco, esse cavalo aí em E6, em G5 não tá fazendo nada, esse ataque em E6 aí tá muito bem defendido, né? Mikhail Tal tá só querendo me assustar. E depois de bispo por C6 também parecendo, né, inofensivo. Ah, eu não vou capturar aqui de bispo porque eu vou desproteger aqui em E6. Acho que ele ficou com medo disso, né? Acho que ele falou: eu capturo de bispo, daí ele toma aqui em C5 e depois toma lá em E6, né? Não seria muito bom isso, porque as pretas teriam o recurso dama E7 aqui. As pretas ficariam com par de bispos e poderiam ter algum contrajogo, né? Claro que o Mikhail Tal iria continuar com dama G4, bispo D7 e o jogo vai embora, né? Dama por G7, provavelmente seguiria dessa forma, com vantagem ainda para as brancas, né? Então eu acho que o Rafael não quis ir para isso, né? Ficou com medo dessas linhas e é por isso que naturalmente ele pensou aqui em capturar com o peão, né? Eu não vou capturar com o bispo para não enfraquecer aqui depois das trocas. Capturou com o peão, mas aí foi suficiente para o Mikhail Tal vencer. Mais uma vez a ideia bonita. E dama F3, né? Como que pode? No lance 12 já está ganho contra um grande mestre aí de 2500. Deixa eu comentar mais uma coisa interessante aqui. Vamos dar uma olhada no relatório, nas estatísticas do Chess.com. E olha só uma coisa curiosa. Claro, foram poucos lances, né? 12 lances. Então aqui não dava para o Mikhail Tal ter feito nenhum erro, nenhuma imprecisão, né? Foi o jogo perfeito aqui, né? Foram 6 lances de livro e 6 dos lances do Mikhail Tal foram os melhores lances, né? Poxa, Rafael, isso aí é 100% de precisão. Eu concordo, né? Aliás, se a gente arredondar 99,6, né? Tirar uma casa decimal e arredondar para cima é 100%, né? Mas por que que o computador então não dá 100%, dá 99,6? Aí, pessoal, eu já ouvi uma explicação de quem entende de algoritmo, de computador e tal, já me explicaram que nunca vai chegar no 100% e tá aqui a prova disso, né? Todos os lances perfeitos aqui do Mikhail Tal, os melhores lances do Stockfish, isso é um relatório profundo, eu coloquei, deixei ele bastante tempo aqui analisando o relatório, né? E ele não dá 100%, apesar do Mikhail Tal ter feito os melhores lances. É uma questão de engine, tá? Eu não sei explicar direito a questão técnica disso, mas alguém já me explicou que não chega em 100%, tá? Então, mas aí pra gente é 100%, né? Com certeza. E o adversário 16%. Pô, como é que pode um grande mestre ter uma precisão de 16%? Vários aspectos. Aqui foram poucos lances, né? 12 lances. Então, qualquer lance errado pesa demais na precisão, né? Então aqui a explicação é essa, né? Uma gafe que foi séria, né? Aquela B por C6 e custou a partida. Então poucos lances, né? A precisão deu 16% por isso. Não significa que ele errou todos os lances, olha só, ele errou apenas um, né? E 2 imprecisões, mas é o suficiente para pesar aí na balança e jogar a precisão lá para baixo, tá, pessoal? Então assim, ó, Stockfish não é Deus, tá bom? Stockfish não é o que ele falou, é o que tá falado. Nós temos estatísticas, essas estatísticas servem para, né, nos guiar, nos dar uma boa ideia do que aconteceu, mas não precisamos levar tão a sério assim esses números, essas coisas, tá bom? Fica a dica, beleza? Sensacional a partida, espero que vocês tenham gostado aí de mais uma partida da nossa playlist das fuziladas aí do xadrez. É isso, pessoal, muito obrigado pela audiência, um grande abraço para todos vocês e até a próxima, valeu!